Uma dica preciosa aqui, ó. Não deixe de se inscrever no canal. Coxim. Se o seu carro tá batendo coxim, se tá batendo amortecedor e você acha que é amortecedor, é essa peça aqui, ó. Essa cara aqui, ó. Ó. Esse cara aqui, ó, tá vendo? O desgaste dele aqui, ó, ele abaixou, ó. Essa altura aqui, ó. Ele desce aqui é mais alto. Quando ele tem esse desgaste aqui, o que que acontece? Dá uma folga aqui entre essa parte aqui, ó. Olha lá, ó. Essa parte aí, ó. Nesse caso dessa peça tá mais alta, ó. E olha essa peça aqui, ó. Olha como que ela tá baixa, ó. Tá vendo? Olha o desgaste aí, ó. Olha as pancadas que ele sofreu. O carro fica batendo também. Entendeu? Aí, ó, a diferença, ó. Olha lá. De dentro a altura, ó. Novo. E agora olha o velho. Tá a dica aí, ó. Se a suspensão estiver batendo, não deixe de trocar o coxim do amortecedor. E não deixe de se inscrever no nosso canal. Esse aqui é de um carro da Chevrolet. Vectra, Onix, Prisma, Corsa. Tudo dá isso. Beleza? Tamo junto.